Bom dia, boa tarde, boa noite. Isso aqui é o Meriva 1.8. Tá com esse barulhinho aí, não sei se vocês conseguem ouvir, ó. Levei em 2 mecânicos conhecidos meu. Um fala que é comando, fala que é tucho, saia de pino. Se alguém tiver uma experiência dessa aí, tiver conseguido resolver, dá uma ajudinha pra gente aí. Tentar resolver o problema aqui do meu carro, por favor. Obrigado, hein?